subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. We've also made a decision that our next conference will be in Brazil. So would the leadership from Latin America please join us so that they can give us a little preview of what is it? The date has not been set, but the venue is. So gentlemen, please give us a little preview of things to come, because as they say, the journey will continue. It didn't start here, but this is one step in it. The next step is going to be in Brazil, either in 2024 or 2025, right? We don't know what month. Okay, so please. Por meio da Federação Latino-Americana de Comunidades Terapêuticas, a FLACT, e também da Federação Brasileira de Comunidades Terapêuticas, a FEBRACT, está se candidatando para sediar em 2024 a 29ª Conferência Mundial de Comunidades Terapêuticas, a ser realizada no município de Campinas. E nós, do Governo Federal, que temos nos últimos anos trabalhado em grande parceria com essas entidades em nosso país, temos a grande satisfação de empenhar o nosso apoio a essa candidatura. A FEBRACT tem realizado um trabalho de grande relevância em parceria com o governo brasileiro para a realização de cuidado, tratamento e recuperação de pessoas que apresentam dependência química. Além disso, também tem ajudado o governo federal em ações de capacitação para profissionais que militam e que trabalham nessa área. Por conta disso, então, essa candidatura conta com todo o apoio do governo federal. A nome da Federação Latino-Americana de Comunidades Terapêuticas, FLAT, vengo a proponer como sede para a 29ª Conferência Mundial de Comunidades Terapêuticas a la ciudad de Campinas. Conjuntamente con la Federación Brasileña de Comunidades Terapéuticas, FEBRAC, hemos venido cimentando las bases para acoger a tan magno evento. Para ello contamos con el apoyo del Gobierno Federal del Estado de São Paulo y la Oficina de Reducción de la Demanda de la CICAT OEA. Esperamos contar con su confianza y que nos permitan traer a Latinoamérica esta conferencia. Estamos seguros que contaremos con su apoyo. Los esperamos en Brasil 2024. Gracias. Muy buenos días, muy buenas tardes. Mi nombre es Jimena Kalavsky. Soy la jefa de reducción de la demanda de la Organización de Estados Americanos, de la Comisión Interamericana para el Control del Abuso de Drogas. Les mando un gran abrazo desde Washington y quiero felicitarlos por la realización de este Congreso Mundial. Me encantaría poder compartir con ustedes que estamos trabajando estrechamente con la Federación Latinoamericana de Comunidades Terapéuticas en la realización de diferentes trabajos y en el fortalecimiento de esta federación como organización regional. Y es así como nos encantaría poder contar para la próxima sesión de este Congreso con la posibilidad de que fuera en la región de las Américas. Para nosotros también Brasil es un muy buen aliado con el que llevamos trabajando también bastante tiempo y nos encantaría apoyar la realización de la próxima reunión Congreso Internacional de la Federación Mundial de Comunidades Terapéuticas acá en la región de las Américas. Les mando un gran abrazo y espero verlos muy pronto acá en persona. Que les vaya muy bien en estos días de reunión y les deseo todo lo mejor en las fiestas de fin de año. Hola a todas y todos. Meu nome é Beto Sidoia. Desde 2013 estou como presidente da Federação Brasileira de Comunidades Terapêuticas, a FEBRACT, e desde 1997 eu sou voluntário do Instituto Padre Haroldo. As duas obras fundadas por Padre Haroldo Hahn, que trouxe para nós, deixou para nós um legado muito importante, que nós estamos dedicados, honrando esse legado e construindo cada vez mais.
É com grande satisfação que recebemos essa notícia da escolha do Brasil como o país sede para a 29ª Conferência Mundial de Comunidades Terapêuticas. Para nós é uma honra, uma grande responsabilidade e temos certeza que prepararemos aqui uma conferência de primeira grandeza, com muito conhecimento, muitas experiências, muita confraternização entre os povos, entre os nossos irmãos todos do mundo de comunidades terapêuticas, e também proporcionaremos alguns eventos de lazer muito importante para todos vocês. Será uma honra recebê-los e vamos recebê-los em Campinas, sede do Instituto Padre Haroldo, sede da FEBRACT, onde teremos muita alegria em acolhê-los com amor e dedicação. Um grande abraço a todos. A possibilidade de receber o 29º Congresso Mundial de Comunidades Terapêuticas no Brasil em 2024 nos traz esperança. Nós vivemos na América Latina um especial momento de aprofundamento da qualificação do serviço de comunidade terapêutica, comprometimento com as evidências científicas, qualificação dos protocolos, dos estándares de qualidade e a busca contundente e permanente de valorizar o usuário final do serviço, o dependente químico, combatendo a estigmatização da doença e o fundamentalismo religioso, o proselitismo religioso, nessa que nós sabemos é uma problemática que está centrada na saúde integral da pessoa humana. Receber a Federação Mundial, seus líderes e todos esses outros organismos que se juntam a nós para realizarmos aqui no Brasil essa tarefa de acolher o 29º Congresso Mundial de Comunidades Terapêuticas será um agradável e grande desafio. Thank you, gentlemen. Thank you. So let's see you all in Brazil for the next conference. The date will be established very soon, and we will let you know. So the journey will continue. Thank you very much for this particular journey, all of you, for making it a success. Thank you, and I wish you all Godspeed and good travels on your way home. Thank you. Bye-bye.